O Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina divulgou dados sobre o primeiro turno. Segundo o órgão, o Disque Eleitor recebeu no estado mais de 13 mil ligações telefônicas. Outros canais de atendimento também esclarecem dúvidas dos eleitores. Só no último dia 2, primeiro turno das eleições, o Disque Eleitor do TRE de Santa Catarina atendeu 13 mil chamadas. Os servidores da Justiça Eleitoral montaram uma força-tarefa para ampliar o atendimento ao eleitor de 22 de setembro até o dia do pleito. Do total, foram 17.266 chamadas telefônicas nesses 10 dias. Mais de 12 mil ligações. 73% do total foram para tirar dúvidas sobre o local de votação, de pessoas que não sabiam o número da sessão. Os servidores também atenderam 1.500 chamadas, 8,5 do total dos eleitores que queriam informações sobre a regularização do título para poder votar. Outras 893 chamadas foram para tirar dúvidas sobre justificativa da ausência no dia da votação. De acordo com os servidores, só nesse domingo de eleições foram 13.155 atendimentos. No dia primeiro, véspera da votação, foram 512. Em 2018, nas eleições gerais, o número de chamadas telefônicas foi menor. O TRR registrou um total de 10.154, sendo que 9.570 foram feitas no domingo no primeiro turno e 584 na véspera. Em comparação com o pleito deste ano, em 2022 houve um aumento de 70% no número de chamadas para o disco eleitor. Já em 2020, ano de eleições municipais realizadas durante a pandemia, quando o atendimento presencial esteve prejudicado, a Força Tarefa realizou mais de 21 mil atendimentos. Foram 14 mil no domingo de votação e mais 1.200 no sábado anterior. Comparando os dados das eleições deste ano com aquela situação de 2020, fora da normalidade. Houve redução de 22% no número de ligações para o 0800. Ainda segundo os servidores, este ano o eleitor contou com outros meios de atendimento além do 0800. Desde o início da pandemia o TRE incrementou e melhorou alguns canais de comunicação com o eleitor, como o número de WhatsApp do TSE para esclarecimento de dúvidas do leitor, que é o 96371078 código 61. Tem também o E-Título, com várias informações, e as próprias páginas oficiais na internet do TSE e do TRE de Santa Catarina, que já tiraram grande parte das dúvidas do eleitorado com atendimento virtual e automatizado.